Eu acho engraçado como tem gente ainda que se perde para abrir uma sardinha dessa, velho. Ó o lacre, ó, presta atenção, presta atenção. Levanta o lacre, ó, ó. Furou, beleza. Já que furou, ó, gira o lacre. Assim, ó, ó. Tá vendo, ó? Girou o lacre, beleza. Bota o dedinho aqui, ó, e arrasta, ó. Simples e prático. Mais uma vez para entender, já que não entendeu, ó. Sobe o lacre, clicou, furou, volta o lacre, roda o lacre aqui, ó.